Pessoal, agora eu vou andar com o carro, vai gravar tudo, eu vou falando conforme que eu vou fazendo, fica no áudio para vocês terem uma noção de cada som. Bom, agora vou colocar o cinto, freio de mão agora. Agora eu vou ligar o carro. Agora eu vou abrir a janela. Agora eu vou puxar o freio de mão. Desligar o carro. Tirar o cinto. Abrir a porta. Agora eu vou fechar a porta. O alarme. Então pessoal, esse foi o vídeo de hoje, espero que seja útil para vocês. Obrigado por se inscreverem e pelo like. E se tiver algum efeito sonoro que vocês queiram, deixem aí nos comentários que eu vou tentar fazer para vocês. Tá bom? Um abraço a todos, Deus abençoe.